Aí eu tô tocando. Nossa, gente, eu nunca vi isso aqui acontecendo. Caiu todas as árvores. Tomara que aquela do lado lá não tenha caído aqui. Olha, caiu. Filha do céu. Tornado, meu. Isso aqui é tornado. Sei lá que isso aí. Olha, filha, quebrou as árvores. Pelo amor de Deus, olha que filha. Gente, meu! Quebrou tudo, cara! Fica pra cá, Maria! Agora a gente vai pra cá, a gente tem que proteger aqui. Nossa, eu nunca vi isso na vida!